Santo anjo do Senhor, guardião de minhas lembranças e de minhas recordações, eu venho mais uma vez lhe pedir que olhe muito pela minha filha Lindalva e que a proteja contra todos os perigos, que ilumine sua vida e que guie seus passos no caminho de nosso reencontro. Amém. Fazendo aí? Entre, Clementina. Martirizando de novo, né? Não. Eu só entrei aqui pra botar um retrato. Um retrato de minha filha junto com as outras lembranças. Você nunca me disse que tinha um retrato. É ela, Clementina. O bebê desse retrato é a minha Lindalva. Então, essa é a Lindalva. É. E essa outra é a cachorra que roubou a minha. Isso mesmo. É isso mesmo. É claro. É claro que hoje elas estão bem diferentes. Mas Dirceu vai descobrir um jeito de saber como é que tá a cara da safada hoje. Mas como é que ele vai fazer isso? É no computador. É só envelhecer o focinho dela. Se a gente chegar na lada de criança, a gente vai poder descobrir Lindalva. E aí sim, você vai entender por que eu fiz tanta questão de manter esse quarto todo arrumado. É pro caso dela voltar. Desculpe, Tucarmo, mas mesmo assim eu não consigo entender. Tá certo que você guardasse umas poucas coisas que pertenceram a ela, mas dentro de uma caixa, em cima de um armário. Mas manter um quarto como se fosse um altar... Ora, isso é querer mexer na ferida, hein? O que você não consegue entender é que Lindalva não morreu. Pra mim é como se ela tivesse saído de viagem. E tivesse pra voltar a qualquer momento. E quando ela voltar, eu não quero que ela se sinta uma intrusa. Por isso que eu faço questão que ela saiba que sempre teve um lugar aqui nessa casa. Nessa casa e em meu coração. Por favor, mande Cícera fazer uma bela faxina nesse quarto. Tirar o pó dos móveis, varrer, esfregar, abrir as janelas para entrar um ar puro. Deixar tudo brilhando. Em breve, esse quarto vai ser ocupado. Cuidado para não se machucar de novo. Dessa vez vai dar certo. Meu coração de mãe não se engana. Já se enganou tantas vezes. Deixe-me aperrear, mulher. Volte pro seu serviço, volte. Me deixa aqui com as minhas lembranças. Tá resolvido, minha linda. A gente segue pro Rio de Janeiro, depois vai tentar achar teu pai em São Paulo. Tudo vai dar certo, Vice. Eu prometo. Nada de ruim vai acontecer, não. Foto por uma outra, na qual vou estar junto com você.